roupa preta aqui, voltando a competir, tem que competir mesmo, o moleque tem maior talento, chupa pra caramba. Empresários que não vê aí o talento que ele tem, mas ele vai mostrar aí dentro d'água, no campeonato. Tô, pô, muito feliz mesmo com esse moleque. Moleque que viajou comigo a minha vida inteira aí no circuito. Viajou a vida inteira eu, ele, o Jano e o Ju. E agora ter visto ele passar pelo que ele passou, né? Ficar sem patrocínio lá no Ceará e agora ele tá aqui competindo de novo. Muito bom, tô muito feliz com ele aqui. Eu tô torcendo muito pra ele aí, se dá bem no campeonato. Tava na bateria, eu sabia que ia ter que surfar, porque falou que é casca grossa, mas graças a Deus consegui achar duas ondinhas ali, fui feliz de passar junto com ele agora. Espero que a gente se separe, né? Ele vai na fase outra. Tá, vamos lá. Pô, tá amarradão de ter passado na bateria aí no segundo round. Acabei de passar com o Bruno Galini. As condições do mar estão um pouco difíceis aí, mas o mar tá perfeito. Né? Tem ondulação de meio metro e... A bateria foi bem complicada, eu tive que sair correndo atrás mesmo, acreditando em todas as ondas, porque não dá pra ficar esperando uma onda boa, então eu decidi que ia sair correndo atrás de qualquer uma onda, porque ia conseguir meus scores melhores nessas ondas que eu tava conseguindo surfar e buscando ao mesmo tempo, todo minuto tentando trocar as notas, porque a bateria começou muito baixo, nota muito baixa, 3 pontos, então... Ao decorrer da bateria, eu consegui fazer um 5,5 e um 4 pontos. Me deram a segunda colocação nessa bateria. Obrigado. Um alô pra galera aí que tá torcendo. Obrigado a todo mundo que tá torcendo por mim aí. Obrigado, senhor, mais uma vez. E só tenho a agradecer a todo mundo que tá torcendo por mim. Obrigadão mesmo, valeu.